Back Boys, linha 770, Itaipu Castelo. Estamos agora no centro de Niterói, rua do Dr. Celestino. Aqui nós vamos pegar a Avenida Roberto Silveira. Tem várias agências de automóveis. O trânsito. É, tem um cara ali tomando também. Esperando o sinal abrir pra passar na Avenida Roberto Silveira. Ali outro Busdor da MV com brasas na linha 38A. Som Celso Blues Boy. Rua Doutor Celestino é conhecido como a rua das concessionárias de carro. Vou passar o Back Bus aqui um pouco. Opa, agora oficina Hayasa, 24 horas. Nós estamos entrando na Avenida Roberto Silveira, de onde tem as empenas da MV.